Chelsea expondo Cameron Ali com seu novo clipe. Revistas falando de Sean Miller. Lauren no clipe de Liar. Isso e muito mais agora, meus amores, no sapato. Gente, seguinte, mais um Plantão Sapatão no ar. Meus amores, como vocês estão, meus amores? Não vivem sem um plantão, não é mesmo? Não vivem sem fanficar toda, sem destruir destruidores de família. Se você gosta do Plantão Sapatão tanto quanto eu, não esquece de curtir o vídeo, de compartilhar aí com outros Cameronzinhos. Se inscreve no canal também, se não é inscrito, não é verdade? Se já foi inscrito, ativa aí as notificações. Bicho, eu, hein? Eu quero começar o Plantão Sapatão de hoje num momento bem, ó. Vamos fazer uma oração? Pra falar de quê? Da Ali, nossa pastora maravilhosa, né, gente? Que lançou um clipe aí de Higher. Eu não sei como é que fala, gente. Mas enfim, é uma baladinha, um negócio meio dance, né? Um negócio meio disco, toda maravilhosa. Ah, é um bolinho, gente. Sempre lançando músicas chicletes pra gente curtir enquanto limpa uma casa, não é mesmo? Inclusive, a Ali tá dançando no Dance with Stars. E começou ontem com o quê, gente? Sambando na cara de. Ah, a Ali não sabe dançar. Querido, quem não sabe dançar sou eu. Você tá me entendendo? A Ali arrasou ontem no Dance with Stars. Dançando Work for Home, né? Das meninas do Fifth Harmony. Eu tenho meio ranço desse programa por causa da falcatrua que fizeram com a Normani, né? Mas assim, vamos dar uma chance, né? Vamos dar audiência aí por causa da Ali. Ela sair, eu paro de ver essa merda. Eu, hein? Gente, seguinte, o clipe de Liar saiu. Eu já fiz vídeo aqui falando sobre ele no canal, se não me engano, tudo bom. Fiz live, né? No outro canal também. Mas, no clipe de Liar, a gente tem duas coisinhas muito interessantes, né? Estão dizendo que a Lauren estava no clipe. Como assim, Luiz? A Lauren estava no clipe? Gente, você lembra no final do clipe que a Camila pega a carta? Parecia o livro, né, da NASA. Quando a gente abre o livro da NASA, a gente vai lá procurar. Mas não era o livro da NASA, era só uma cartinha, né? E a cartinha, né? A letra da cartinha já acharam, gente. Ó, são os fatos. Ai, só não colou na minha cabeça. Luiz, jamais, gente. Olha, são os fatos. Os fatos aí, ó. Na carta, a letra da carta é igual a letra da Norma Reggae. Igual! Aí quem sou eu pra agora, em sã consciência, dizer que não é, gente? É sim! Você tá me entendendo? Eu não liguei essa câmera aqui, né? Botei a lâmpada e a luz pra chegar aqui e dizer que não é a letra da Lauren. É a letra da Lauren! Sem querer deixar você aí no fundo do poço mais do que você está, não é, meus amores? Mas é, gente. Inclusive, aquela moça da bancada ali, que fica com a Camila, é outra rouba, né? Que muita gente ligou essa mulher à Lauren, né? Dizendo que o olho ali, né? Até o merch da Camila parece muito com essa mulher, com esta rouba. Esta rouba. Menina, ó, tá com o pau, doido. Ó, o bolo da paz. Olha o bolo da paz. Esta rouba, minha filha, não quer paz. Essa rouba quer guerra. Porque os biscoitos dessa vez foram dados por essa rouba. Essa rouba saiu curtindo aí a lot of, né? Fotos Cameron. E comentando em perfil Cameron. E fazendo, ó. Dando mimos. Dando biscoitos aí para as Cameron Shippers. Mas. Eu tenho um porém sobre isso, meus amores. Eu tenho dois poréns, na verdade. Eu tenho este dessa mulher, né, curtindo várias coisas Cameron. E eu tenho outro porém também, que foi da Vanity Fair, que lançou aí, né, uma matéria enorme. Gente, é a Bíblia! Ai, que livro, né? Mas é enorme aí, falando sobre Chamila. Por que é real? Por que não é real, não é mesmo? Né? E aí eu tenho duas coisinhas para falar com vocês. A primeira delas é que esta moça, né, que fez o clipe de Liar, saiu curtindo várias coisas Cameron e tal. Curti até umas coisas de Chamila também, né? Verdade seja dita. Mas assim, gente, olha, eu achei bem marketing isso, tá? Achei. Porque assim, existe esse marketing também, né, gente? Reverso. Porque é o seguinte, eu sempre comentei isso, né? E isso não é novidade para ninguém. Eu sempre achei que Cameron era a maior jogada de marketing da Fifth Harmony. Tá? Não quer dizer que eu não acredito em Cameron, não quer dizer que eu acho que Cameron seja um PR. O que eu estou dizendo aqui é que Cameron atraiu muitos fãs para as meninas, né? Cameron atraiu muita gente, inclusive até hoje, né? Os Cameron Shippers, né, movimentam todo o fandom, né? Eles sempre estão aí acompanhando tanto a Lauren quanto a Camila,
sempre estão dando stream, sempre estão ajudando, sempre estão fazendo alguma coisa. Estão me dizendo aqui no ponto, né? Cameron Shipper sempre tá trabalhando aí em prol de Camila e Lauren Date. Então, assim, a mulher, né, ela curtiu muita coisa. Foi bem maçante, sabe? Ela curtiu muitas coisas. Se ela tivesse curtido uma ou outra coisa, né, e tal, eu até acharia até mais orgânico. Ah, pô, beleza, né? Curtiu aí, viu e curtiu. Mas, poxa, gente, não fica muito estranho, né? Curtiu várias coisas depois do clipe. Achei meio estranho, né? Como eu falei, Cameron movimenta, né? Cameron Shipper, minha filha, olha, qualquer coisinha, um A que às vezes a gente faz, né, um escarcelzinho. Então, Cameron Shipper movimenta as coisas. Então, eu acho que meio que foi até uma jogada aí de marketing, né? Você, ó, o clipe não tá, né, as visualizações não estão indo tão bem, né, não tá subindo e tal. Bora movimentar. Até porque eles já fizeram uma cagada, né, gente? Eles, no dia que lançou o clipe, eles, 30 minutos depois, lançou aí um vídeo do Sean e da Camila fazendo um deboche, se beijando, né? E isso atrapalhou bastante, porque se vocês forem assim, se disparados, pela... ai, meu Deus, o tiro saiu pela culatra, amores. Porque ao invés disso ajudar a Camila, não ajudou, né, gente? O vídeo mesmo do beijo tem mais visualização do que o vídeo da Camila mesmo de lá. Então, assim, meus amores, são os fatos, né? Aí eu venho com o segundo negócio que eu falei, né? A revista Vanity Fair aí fez um artigo, né, completo sobre Camila e porque tinha que acreditar e porque isso e porque aquilo. Se você ler, ai, Luísa, eu não tenho paciência, gente, mas assim, ó, né, segura na mão de Deus e vai. Mas se você for ler o artigo todo, o foco do artigo é assim, né? É, Shawn Mendes, tá? O nome dele é citado a lot of times, né? A vida pessoal dele, né? Os questionamentos sobre sexualidade são citados a lot of times. Deixa eu ver o que mais citado também. Citam também Camila várias vezes. Mas, assim, uma pessoa que ficou meio assim, né? Meio de escanteio, assim, meio de fundo. É coadjuvante que fala, né? Não é protagonista. Foi Camila Cabello, tá? Então, assim, esporádico, pelo amor de Deus. Esse negócio aí de Camila, né? Dá mais buzz mesmo e mais evidência pra Shawn Mendes, tá, meus amores? E aí, né, ela lançou o clipe de Liar, Shawn lançou esse vídeo e até mesmo o vídeo dele, né, deles fazendo esse, né, tá sendo melhor, né, e mais visto do que é o clipe dela, fictício, esporádico, pelo amor de Deus, né? Aí o tiro saiu pela culatra, né? E aí esta mulher do clipe começou a curtir várias coisas de Cameron. Não sei, gente, ó, talvez não tenha ligação nenhuma, mas eu achei meio fake esse negócio pra ele, essa mulher curtindo um monte de coisa, tá? Eu achei meio assim, ó, por favor, Cameron Shippers, vão lá dar streams. Porque os pirocanais não estão dando conta. Posso estar errado? A gente pode estar errado a lot of times, gente. Por favor, né? Tô dizendo aqui, ó. Você ligou sua lista, você sabe do que eu tô falando. Mais uma vez, eu volto a dizer aqui, né? Eu não acho que Cameron seja PR ou marketing, né? Mas é, eu acredito sim que eles sabem do potencial, né, que tem os Cameron Shippers. Eles sabem o poder que tem os Cameron Shippers, né, gente? Eu tenho 5 anos já esse canal e eu sempre falei aqui sobre isso. Eu sempre mostrei as pessoas, porque as pessoas vinham me dizer: ai, Luiz, mas é, você fica forçando a sexualidade das meninas e isso acabou com o grupo, isso acabou com a amizade delas, bicho. Você acabou com tudo. Eu falo, gente, mas se eu tivesse tanto poder, vocês acham que eu tava falando de Cameron, meus amores? Se eu tivesse esse poder todo, eu não tava nem aqui, anjinhos, né? Mas eu nunca acreditei nessa história. Eu sempre acreditei que Cameron sempre puxou, né? E sempre deu muita visibilidade pras meninas, né? Tanto pras meninas, né, Camila e Lauren, quanto pros meninos do Fifth Harmony, quando o grupo estava lá ativo. E aqui o canal é uma prova disso, porque a maioria das pessoas que assistem, a maioria das pessoas que me acompanhavam, sempre me diziam: ah, Luiz, eu comecei a gostar das meninas do Fifth Harmony porque eu li uma fanfic Cameron, porque eu comecei a acompanhar a Cameron. Isso, gente, são os fatos, tá? São os fatos. Meu Deus, que louco esse povo que fica, né? Pelo menos com Cameron, né, a evidência sempre fica em torno de Camila e Lauren. E essa revista, né, esse artigo dessa revista mostra que Camila não é Shawn e Camila,
né? Mostra muito que tem mais a ver com o Sean, e que tem mais a ver com a imagem do Sean, e que tem mais a ver com o Sean do que com a Camila. E você vê que essa nova era da Camila, né, trouxe Shameless e trouxe Liar, e as duas, a divulgação ficou meio com Camila, né? É, Shameless, Camila falou que foi sobre esse novo amor e, né, que não tem mais vergonha e que isso e que aquilo. Tá aí, Shameless tá aí morrendo de vergonha. E Liar também, né? Lançou Liar e logo depois lançou o vídeo dos dois se beijando pra dar aquele boom, boom, boom mesmo. Deu só no Instagram do Sean, tá? E tá ali beijando ela e tá com milhões de visualizações, né? O clipe em si mesmo tá aí também com milhões de visualizações. Com milhões. Mas a gente sabe que podia ser muito melhor, né, gente? São os fatos, amores. Mas agora, obviamente, eu quero saber de vocês. Ai, gente, tô com a língua afiada, não tô? Ai, meu Deus, Luiz, você é muito falso. Comentem aí embaixo o que é que vocês acham de tudo isso, que eu quero ficar sabendo. É mesmo, gente, a letra da Lauren? Eu, hein? É mesmo? Comenta aí o que vocês acham. E essa mulher, gente, curtindo as coisas de Cameron? Vocês acharam meio, né, forçou? Ou vocês acharam que não? Não, Luiz, ó, curtiu muito porque amou. Comenta aí embaixo também, quero ficar sabendo. A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Tchau, falou.